dia 23 de junho de 2025, Ariranha celebrou o padroeiro São João Batista, com fogueira de 4,5 metros de altura, e com a tradicional travessia sobre as brasas. Neste ano, para o acendimento da fogueira, foram convidadas as senhoras Dona Neuza Barbosa e Dona Zica Vila. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. Às margens do Jordão, João batizava o povo, dizendo que Deus viria instaurar o reino novo. Dizendo que Deus viria instaurar o reino novo. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. Às margens do Jordão, João batizava o povo,